Olá, educadores, bem-vindos à unidade 4, Analisando Informações. Esse é o tema 16, Para que analisar informações? Nesse tema, quando eu trabalhei com os alunos, a gente trabalhou a relevância da fonte de informação. Então, é um tema que eu trabalhei de uma forma mais crítica, de uma forma mais filosófica. A gente pensou mais a respeito da informação e dessa importância dos porquês analisar as fontes de informações, né? Porque eu tenho que pegar, mas eu peguei um artigo científico, tá. Mas por que eu tenho que analisar essa fonte de informação, né? Às vezes você tem um artigo muito bom, porém o conteúdo, mesmo que esteja bem estruturado, ele não é correlato à minha pesquisa. Então não tem porquê de eu estar ali passando horas e horas, momentos e momentos, lendo um artigo que realmente ele não tem uma serventia para minha pesquisa, né? Tem gente que seleciona várias informações, né? Seleciona várias informações e acabam não utilizando as informações de forma correta, tá? Penso que se eu selecionar várias informações, eu tenho que usar tudo. Nem sempre, eu posso tirar um pedaço de cada. Foi como eu fiz no meu trabalho, né? A parte histórica, eu selecionei da professora Elizabeth Dudziak, como eu já falei. A parte histórica também, eu dei uma olhada em Gask também, né? Me balizei em professora Gask, mas em professora Gask eu trabalhei mais com a parte do processo de tratamento informacional, com os parâmetros que ela traz no trabalho dela, tá certo? Então tem que ter esse cuidado com os alunos. Aí eu trouxe um texto falando sobre fato e opinião, então a gente debateu em sala de aula, separando o que é fato e opinião, né? Fato é aquilo que é real, né? E não tem nada subjetivo, e opinião tem algo subjetivo. Por exemplo, esse remédio serve para dor de cabeça, por exemplo. Né? Então a gente sabe que ele é para dor de cabeça. Só que eu falei que este remédio para dor de cabeça é caro. Depende, né? Tem gente que pode achar barato, então isso é bem relativo. Também trabalhei com a questão da fake news e da pós-verdade, né? A fake news são as notícias falsas e a pós-verdade que algumas vezes se baseia em notícias falsas, mas nem sempre, né, são notícias falsas, mas em contrapartida, a pós-verdade ela parte muito da pessoa, né? Não sei se vocês já ouviram falar nisso, mas a pós-verdade ela parte muito de uma crença pessoal, seja na religião, seja na política. Não, acredito que o que o meu candidato fala é extrema verdade, por mais que ele esteja distorcendo os fatos, né? Não esteja realmente mentindo, mas esteja manipulando os fatos para puxar a sardinha para o lado dele, né? Isso é uma pós-verdade. Então eu acabo dando crédito de uma forma bem enfática sem analisar o contexto como um todo, né? Ah, porque a religião X é a correta, né? E nela a salvação completa. Se a pessoa não for dela, não tem salvação. Calma aí, vamos com calma, né? Isso é uma questão minha, subjetiva minha. Eu não posso ficar impondo para ninguém. Mas quando eu trago isso, um grupo de pessoas traz isso como uma verdade absoluta, incontestável, irredutível, e não tem um diálogo, aí já, a gente já cai no movimento da pós-verdade. Então tem que ter muito cuidado e muita pesquisa sobre isso, e os meus alunos desenvolveram essa pesquisa na época que eu apliquei essa tarefa com eles. Tanto que tem uma tarefa onde eles têm que pegar na internet duas definições e citar a fonte, né? Duas definições de fake news e duas definições de pós-verdade. Na época, eu recomendei que os meninos procurassem em artigos científicos, né? Eu utilizei muito o Google Scholar com eles, que era bem mais prático. Então, eles procuraram, alguns procuraram no próprio Google mesmo, outros misturaram uma definição no Google, outro no Google Scholar, né? E aí, a gente debateu, né, um debate coletivo em sala de aula a respeito disso, e essa foi a aula de número 16, e a gente se encerrou por aí, tá certo? Então, foi isso que eu trabalhei com os meninos. A gente se encontra na nossa próxima aula, a aula do tema 17, tá certo? Vamos abordar um pouquinho mais sobre esse trabalho. Até mais!